Mayfield till she climbed down off of them four wheels. Yeah, yeah. Soon as that sundress hit the headlights, every tailgate way out there was like... É, falando das recaídas, eu... Ah, tá complicado, gente, porque... Eu tô tentando não desistir, não parar de fazer tudo como eu fiquei da outra vez. Só que tá muito parecido, sabe? É, falta de sensação de força nas pernas. Tipo, a gente tá sempre meio que tremendo por dentro. Eu tô com uma náusea que eu confesso que eu tô com medo de ser algo físico, porque eu lembro da infecção intestinal que foi horrível. Isso me deixa pior ainda, mais pineal e tomando remédio pra náusea toda hora. Eu não vomito, eu só tenho náusea, então o que me leva a crer que é psicológico. Mas não tá fácil. Por que das últimas crises? Eu não sei. Mas eu continuo achando que tem a ver com o meu lado hormonal. Porque veio a menstruação. Da outra vez já era menstruação. Daí vai desandando até que vira numa porcaria, numa minhaca. É... Tô sem meu remédio também. Lógico que isso deve ter uma grande parcela de culpa em tudo. Enfim, uma questão de coisas assim. Como diz, parece que tá retrocedendo, sabe? Tá voltando tudo como era antes novamente. E eu só espero que essa... Esse retrocesso seja a cura, porque eu não aguento mais, tá bem difícil. O porquê, exatamente, das recaídas eu não posso dizer, só posso dizer que tá difícil, eu tô com medo de pôr o pé pra fora do portão, a pé, e hoje vou tomar uma vitamina B12 pra ver se muda isso, e até falar com vocês aqui tá difícil, mas vamos seguir o baile. 'Cause I know what I want. And while I got your attention, did I mention? If you got a kiss on your lips that you're looking for somebody to take, if you got a heart that ain't afraid to love, ain't afraid to break, if you got a body... Então, abrindo o jogo assim, gente. É, hoje eu estou doente, com síndrome do pânico. Certo, ok. Foi por exagero de dança? Foi. Não nego, até porque os meus maiores medos são com cansaço, com atividade física, com comida também, porque eu comia muito mal. Então, se eu como muito, eu penso que vou passar mal. Se eu como pouco, eu penso que vou ter hipoglicemia. É, enfim, são coisas que... Bem, cada um tem uma coisa muito específica, né? A minha parte, no meu caso, é esse. Mas por que que eu exagerei tanto, gente? Lógico, eu sempre fui muito fã de dança. Mas no meu antigo trabalho, que eu chamo de macumba hoje em dia, eu comecei a trabalhar com dança e essa pessoa trabalhava com dança também. Então, lá era tudo muito leve, sabe? Tudo muito light. A gente começou a se envolver. Normal, até aí tranquilo. É, foi um conto de fadas pra mim até certo momento. Porque chegou uma parte do caminho que ele ficou paranoico, ele só queria dançar, e era dança, e era dança. E ele começava a me pressionar pra mim ir em todos os eventos de dança, coisa que eu não tava aguentando mais. Ele resistiu, ele era homem, o corpo de homem é outro de mulher. Enfim, cada um com seu organismo. É, e eu, esse dia, eu dei a mais de mim do que eu podia por causa dele. E hoje eu olho pra ele e eu penso que tipo de droga que eu usava. Gente, não vale a pena você se acabar por outra pessoa. Eu sempre achei que esse negócio de relacionamento era bobagem. É, mas depois que aconteceu comigo, eu cheguei à conclusão de que tem duas grandes coisas que podem destruir a vida de uma pessoa. Uma é dinheiro e outra é relacionamento. Pode acabar com a vida da pessoa. É, lógico que não vai... matar, só que você se mate, mas te deixa baqueado, viu? Eu tô assim, eu confesso. Até depois ele voltou a conversar comigo, não pra ter nada, né, mas pra ser amiga. Eu resolvi não quis, né, porque eu temi ser pior pra mim. Poderia ter sido pior. Não sei o que é pior, mas também. E, enfim, gente, foi isso, a minha experiência. Eu gostava tanto dele. Tanto dele, tanto, eu nunca gostei tanto de uma pessoa que nem eu gostei dele. E eu me estrepei, porque não era amor, já diria que é LB, né? Não, amor não é amor, é obsessão. Então, ame-se em primeiro lugar. E tinha outra questão, assim, que eu tenho vergonha de contar, mas eu preciso contar.
Hoje em dia, na modernidade, tudo ok, não tenho nada contra, mas pra mim foi ruim, porque, tipo, ele jogava, joga dos dois lados. Hoje eu acho que ele joga mais do outro lado do que, enfim. Ele era homossexual e eu sempre soube, ele nunca quis admitir, mas eu sempre soube. E eu não gostava de gostar dele, e é porque eu sabia disso, e aquilo me fazia mal, entendem? É muita loucura, gente, é muita loucura. E, gente, ele acabou com a minha vida, com o meu psicológico, de todas as formas. Lógico que eu não posso pôr a culpa só nele, né? Porque cada um tem um livre-arbítrio. Se eu fui atrás dele é porque eu quis também, né? Mas enfim, né? Virou essa porcaria que virou minha vida. Hoje eu tenho pavor de relacionamentos. E é isso, eu tô falando com vocês aqui, eu tô com ânsia de vômito, tô achando que eu vou ter que ir pro hospital e eu tenho pavor. Pavor. Pavor de hospital, gente. Eu tenho pavor de tomar soro. Eu acho que o remédio vai me matar em vez de me fazer bem. Ai, gente, não tá fácil, viu? Eu confesso, olha. Ai, mas enfim, só queria aqui contar como estão os meus dias, mas vamos sair dessa com Deus. Contar essa parte malebolêfica da minha vida aí, né? E é isso. Eu gostaria que vocês mandassem as suas histórias pra mim, porque eu sei que a minha é muito específica, tipo, ficar com medo de cansar, de dançar, de dança, é complicado, porque eu tenho muitos animais em casa pra cuidar, né? Então, tá difícil. Mas vamos que vamos, espero que da próxima vez eu volto melhor. Beijinhos, tchau, tchau. On your hand, on your heart, all mine. Make everybody jealous when I take you off the market and get my lipstick on your right cheek.